Voltamos aí com Countdown Vampires. Agora vamos atrás aí do final verdadeiro. Eu zerei com 8 horas, mas eu tava olhando, parece que a cada pessoa que a gente salva poupa 1 minuto. Então eu salvei 90, é como se eu tivesse poupado aí uma hora e meia. Só que, como eu não tenho certeza, né? Então, como eu falei, eu fui atrás de um save. Pronto. Aí tem esse save aqui que eu achei. Aí parece que esse amarelo aqui é o jogo normal, só que com munição infinita. Aí tem um Príncipe das Trevas, tem um nome que a gente coloca aqui, a gente pode jogar como Príncipe das Trevas. Nesse aqui a gente não pode salvar, a gente para ganhar, a gente tipo vira um vampiro. E aí a gente tem que matar todo mundo. E tava descrito que esse save 3 aqui é pra. Esse save 3 aqui é o jogo que dá o final. O final verdadeiro. Também parece que tem munição infinita, não sei, mas a gente vai checar. Então, vamos iniciar novamente aí o jogo. Eu vou jogar tudo de novo. Vamos ver se dá coisa diferente. Só que ele pula a abertura do início lá do povo Fire prevention dançando. procedures, code CR01. Club Regan will be sealed off in 3 minutes. Ah, os dois malucos Please leave acordam Club aqui. Regan immediately and proceed to a safe shelter area. Aí, tipo que o. Que é munição infinita, mas aí acho que a gente vai ter que chegar no primeiro save para poder saber. A porta do meio tá trancada, acho que a gente tem que vir pra cá até a escada e vai fechar tudo essa parte. Aqui é engraçado. Segurança morreu. Sério, tá todo mundo morto. E aí ele vai falar do segurança? É brincadeira. Aí a gente tem que ir pra Clarice. Aqui também tem um lance. Se a gente. Era 7 horas. Ah, a gente vai ter uns bichos pra derrubar aqui. Isso que eu acho estranho, esse negão que tem na abertura de início, o cara sabe o que tem que fazer. Eles não dão as armas. Arma de choque anestésico e depois joga um choque de água. Aqui tem uns bichos por aqui. Ah, ele tá. Então, aqui também tem um lance de você terminar antes de um tempo. Eu acho que é pra ganhar munição infinita. Ah, o outro levantou. Eita, no chão, desgraça. Isso é bom não levantar. Só que agora eu vou jogar mais tranquilo. Como a gente já tá jogando no modo especial e o tempo já não é mais tão relevante, eu vou sair explorando. Então agora essa jogada vai demorar mais ainda que a última. A gente levou 8 horas pra zerar a primeira vez.
Ó, a porra do bilhete pequeno. Eu posso guardar, mas eu vou precisar quando eu chegar lá do outro lado. Estranho mesmo que em algum canto aqui a gente tinha visto o. Ai, meu filho, pega esse troço aí. Porque algumas partes eu passei correndo, tô usando, aí eu tive que atrás. Opa! Ah! A bosta da anestesia escoar. Interessante mesmo é só o B. Aqui a gente compra um mapa. É, fala comprar, mas para comprar você tem que pagar, né? A gente só imprime. Então agora eu vou para frente, vou retornar, vou tudo indo mais tranquilo agora. Ah, tem essa linha aqui. Essa linha tá pra lá. O primeiro final achei muito. É. Aqui, vamos ver se tem alguma coisa nesse no baú. Oh, infinito! Infinito! Que a gente leva aqui? Ah, essa aqui eu não tenho muito interesse. É a metralhadora do Rambo. E pô, o negócio é meio engraçado. A gente manda o tiro e os bichos continuam andando na nossa direção. Agora essa criança aqui. E essa daqui. É infinito, ou seja, não precisamos levar o. Não precisamos levar o. Pegar munição. Ah, o jogo do bilhete do Keno eu vou deixar aqui. Olá, detetive de homicídios Frederico Castelo. Estou enviando essa confirmação por e-mail usando o correio de saída da rede de polícia de San Rio. Como recebemos correio, espero que você aguente as minhas piadas. Tenho estado lento ultimamente, apenas um monte desse trabalho. Te pego mais tarde. Te pego mais tarde? Pô, o que eu fiz pro cara? Então, agora eu vou ler tudo, vou na tranquilidade. Aquela arma ali só deu pra utilizar com as bruxas. Eu achei que ia ter mais coisa, então eu guardei, só que a gente nem foi pra um save decente. Só que não compensa porque ele leva um tempo pra fazer o. Ele leva um tempo pra poder. Como é que fala? Acho que é o primeiro cartão. Suzy. Ah, tem que colocar uma arma secundária, né? Oh, deu cacetinho. A Magnum eu prefiro levar porque ela, além de ser forte, ela é. Como é que fala? Além de ser forte, ela é rápida dele empunhar. Deixa eu ver, Cheryl. É, acho que eu vou pra cá primeiro. Ali a passagem não dá pra ir, só quando eu abrir do outro lado. Acho que o mais provável é que a gente vai reto pra cima, mas primeiro eu vou pra cá, pra Cheryl.
outra, é a arma mais forte. Whoa, put the gun down! Check, he looks like a civilian. Is that right? No, I came as the head of Randy Jones's VIP guards. The name is Snyder. Keith J. Snyder, Sea Rim City Police. Detective Snyder, I'm Jules. This is Sheck. We're with the SWAT team. We were in the basement parking lot as backup for the VIP guards. I see. All right. We don't have time. We have to save as many people as we can. You're right. Okay. Let's help the guests and staff and then meet down in the parking lot. What about contacting headquarters? No good. The radio relay station's been knocked out. At this range, we can't contact them directly from here. That means we have to go back. Keith, this is a serious situation. Help us out! We can't do much if we stick together. It's better if we split up, each man for himself. That's okay by me. It's the same whether I help VIPs or guests. That's good. Keith, I'll meet you in the basement parking lot. Olha, já tem uma coisa diferente do outro. Encontramos cara da SWAT aqui, olha só. Primeira vez que eu vim aqui, tava cheio de monstro. Ah, começou as coisas diferentes. Ah, o bloco de notas. Jogo do Keno, primeiro jogo, 000. Ah, tava aqui a senha. Eu tô tentando descobrir onde é que tava a senha. 256. Ah, eu peguei e usei. Bilhete do Keno, escrito em um papel. Cartas pra jogar, 256. Pô, mas a gente vai ver isso aí lá depois, depois de fazer um monte de coisa. Vamos só pegar aqui isso aí. Tem uma salinha aqui. Acho legal é a velocidade como todo mundo virou presunto nesse. Tá legal que encontramos mercenários aí. Todos os membros da equipe, procedimento de reparo, máquina caça-níquel. Máquina caça-níquel, normalmente operando, tem a luz azul. Fica vermelho, isso aqui eu já li da outra vez, então. É só pra dizer que as máquinas que estão funcionando tem a luzinha ligada. A gente vai precisar desses cartões para acionar uma senha lá depois. Ah, começou. Ok, eles nunca caem com um tiro só. Ué, você caiu, mulher? Ah, falei sem vergonha. Tem que atirar duas vezes nessas bostas pra eles caírem. Por isso que o dardo B é mais útil. A outra ali, ó.
cabecinha se mexendo ali. Ô, sem vergonha, levanta. Eu sei que eu tenho que derrubar você duas vezes. Duvido que você tenha caído já. Sério? É, peguei aquela escada, eu não lembro o que, que tem pra lá. Ah, interessante que já... Interessante que já deu diferença do primeiro jogo pra esse. Talvez mostre o que é que fez esse buraco aqui. Ah, seria interessante se ele falasse alguma coisa sobre o buraco. Aí, ó, outro cartão. Ela é uma máquina só pra comprar as comidas. Cara, eu fico pensando se algum dos modos de jogo essas grades abrem. Encontramos mercenários aí. Será que nesse modo de jogo aqui o... coitado do caçador vai ter alguma chance? Vou pegar uns 3 cartões de acesso. Acho que num modo especial, para você conseguir, você tem que zerar com menos tempo ainda. E ao invés de 20... ao invés de 20, você tem que... você tem que salvar 40 pessoas. Que negócio, porque eu salvei 90. E a cada pessoa que você salva, a exigência... do tempo é diminuída por 1 minuto. Eu não irei por aqui, que eu sei que só vai abrir depois, mas eu não lembro se tem um cartão aqui. Levanta, sem vergonha. Eu sei que você não cai com uma sequência só de tiro. Fora, cara de pau. Dá vontade de catar a nossa arma e descer o chumbo nessa bosta. Só suquinho. Ali não adianta tentar abrir porque... é só depois que a gente conseguir abrir a sala lá com a chave. E é só quando a gente retorna que aí abre, dá pra abrir aquilo ali. Deixa eu ver, agora acho que aqui pra direita dele. Ele pegou o cartão da Nancy. Vai se ferrar, cara.
Ah, ainda tem mais. Levanta, sem vergonha, que eu dei pouco tiro em você. Novo século da origem, um hotel cassino de terror, Lua do Deserto. A produção foi realizada pelo gigante diretor de filme de terror Randy Jones, da série de filme Lua da Besta. Jones foi convidado a recriar um show de terror parecido com um filme para a festa de abertura. Cerimônias comemorativas de abertura decorrerão no Lua do Medo do hotel. Esta é a festa para a qual muitos foram convidados. Você é o personagem principal de um filme de terror. Lhe daremos uma noite maravilhosamente horrível. A Alice S. Vaca? Essa Alice aí é a cientista retardada lá que a gente achou e sumiu e a gente não sabe o que aconteceu com ela. E aí que é estranho, né? Da primeira jogada, esse Randy Jones não deu mais a cara. A Alice também, ela apareceu só pra falar dos monstros e sumiu. O cara que deu pra gente o arma de dardos lá e falou que a água curava também não deu mais as caras. Deixa eu ver, a gente tem que vir pra cá, mas eu não sei se eu já tenho. Ó. O que, que é uma 9mm se a gente tem o. Tem o Magnum. Vamos tentar abrir a Alice, mas eu tenho a chave da Nancy. Cara, é que eu não entendo. Nancy é da onde eu tô? Porque, pô, como é que a chave Nancy abre o... Acho que a Nancy abre tudo aqui. Aqui não vai dar pra gente ir, porque a gente tem que abrir a... Só dar uma olhada se não tem nenhum item pra cá. Suzy. Porque a gente tem que ativar isso aqui lá, da... lá de baixo. Lá, né? Então, aqui, ó, aqui tem as maquininhas que estão funcionando. Serve pra gente ganhar dinheiro pra usar na... Usar na maquininha de comida. Então, aqui tem vários meios de chegar aqui. É estranho, aquele corredor ali, vir por aqui dá na mesma. Vai dar no mesmo lugar. Só que... Como é que fala? Vai fazer diferença quando a gente voltar. Então, aquele corredor vai dar aqui em cima, eu vou aqui só porque tem uma salinha. Olha lá, aqui tem mais jogo de... Olha lá, e essa aí ali, aquele outro corredor. Tem esses jogos aí, a gente pode jogar tudo pra ganhar dinheiro, pra usar na maquininha lá. A gente tem que ver na salinha. Bala 9mm. Tem um monte de cofre, mas é só o cofre específico do... Cofre não, armário, né? Ha, a pistola. Então aqui tá 9mm, não vou pegar, pô. Tem um Magnum e... Aí do outro lado ali tá a Misato. Vamos ver se o encontro vai ser o mesmo ou se vai ter alguma coisa diferente. Acho que é nessa linha do outro lado ali vai ter um outro cartão, se não estou enganado. Eu achei que a gente ia ter que enfrentar alguma coisa. Olha, tem um item aqui. Ó.
mais missão de negócio. O que interessa mesmo é o anestésico B. Mais suquinho. Gatorade. Aí aqui a gente vai encontrar o Misato. Are you all right? I'm so... Help me. I... It's okay. I'm a police officer. Snyder. Keith J. Snyder. Oh, police officer? I came here as a VIP guard. My name is Misato. Misato Hayakawa. I work here. It's my first day. Your first day? Well, then you probably don't know where the exits are. I'm sorry. Hey, it's all right. Misato, I'm going to take a look up ahead. You stay here. I'm scared to be alone, Keith. You've got to stay here. Look, it's all right. It's safe here. Well, okay. I'll be right back. Os monstros abrem as paredes como se fossem o Hulk. E é seguro aqui. Ele mandasse pelo menos ela ficar nessa salinha aqui escondida. Aí tá o... Os itens, acho que o que eu preciso tá nessa sala. 9mm. Interessante, eu nunca descobri o que é que deu. O que que fez os caras gritar lá. Cara, eu queria saber quem é que é o animal que inventou essas trancas aí. Chave do palco. Ah, legal que eu sei mais rapidamente. É isso que eu falo, que é sacanagem. Você tem que zerar a primeira vez em menos de 7 horas. E... Ai, Misato, dá um tempo. Ela fecha o seu caminho. Desgruda, mulher. Desgruda. Ninguém gosta de gente pegajosa. Sai fora. É legal que ela em meia hora que conhece o cara e no final tá dando uns beijos nele. Pô, tá dando um chiado, não sei se vai pegar no vídeo. Porcaria do meu microfone. Eu tenho que ir pro palco, é aquela área do meio ali. Bem, não dá pra... Eu não sei se tá fechado essa porta ou se o corredor tá acessível. Ah, o corredor tá acessível. Mas não vai dar pra ir pra frente porque é a segunda parte do jogo. Ah, uma maquininha aqui de comprar comida. A gente não tem a chave aqui ainda da lua gritante. Ali é pra segunda parte do jogo, é pra ir pro Resident Evil. Nossa, eu levei uns 3 vídeos, acho que, pra conseguir chegar até o Homem Mosca. A gente vai pro palco lá agora, pra área do palco. Na área do palco a gente vai enfrentar o Homem Mosquito. Acho que ele vai estar matando alguém. Os bichos não voltaram aqui ainda. Os primeiros bichos que a gente enfrenta parece vem tudo correndo no gás atrás da gente. Deixa eu dar uma checada.
colocar esse logo aqui. Ah, olha. Não sei se é item importante ou não. É só mudar. Eu vou subir ali e vou mudar de arma. Essa é a primeira vez que a gente vai enfrentar um inimigo diferente, que é o Homem Mosquito. Pegamos nosso... Eu não sei que arma é essa aqui. Uma bazuca, ele vai estar matando um cara lá embaixo. Ele vai vir pegar um item aqui. Ligan é o que vai sair ali na frente. Homem Mosquito. Pode perder a cabeça, Homem Mosquito. Ah, eu amo essa brincadeirinha. Vou voltar para a arma normal, que é para... A gente tem que ir lá embaixo acionar o elevador desse bagulho aqui. Não, parece que tem as coisas escritas ali, mas não dá para ler. Mano, que bosta, começou uma chiadeira do... com o microfone, eu não sei se vai dar pra ouvir no... Essa parte aqui é sem som. Não tem música, não tem nada. Com a pistola, você morre de dar tiro nesses... Homem-mosca aí. Agora os que é mais pé no saco é os... Os morcegões gigantes. Nossa, eu levei, é isso que eu falo, cara, eu levei tempo pra poder saber que é pegar o cartão, descer aqui, ir lá, ativar o elevador tá lá em cima, que é o elevador pro palco do... Olha lá, aí ativou aqui, ó. É legal que o elevador a gente ativa aqui de baixo. E aí a gente voltou aqui pra entrada, a entrada que tinha sido lacrada com o tempo, porque não sei. É foda que o anestésico vai acabando. O povinho tudo estraçalhado. A gente tentar sair por essa porta, vai vir pra cá. Logo lá no início, mas só que aí o tempo tá acabando. Deixa eu ver pra cá. Tá bom, tem mais bicho agora aqui. A gente pode usar outra pistola. A gente pode usar ou essa pistola ou o arma de choque. Mas se a gente usar arma de choque, a gente mata eles. Cadê o outro cara? Ah, isso aqui é pro palco onde tava as dançarinas lá. Usei o elevador, aquele elevador só, né? É, a gente volta, acho que é mais rápido voltar pra onde a gente veio mesmo. A gente tem que ir lá pra aquela área de novo lá, onde a gente enfrentou o Homem Mosquito. O elevador lá é pra... que ali, ali é um palco de dança ali onde a gente vai. E aí é pra gente... Agora, pô, eu tô indo rápido agora. Só que o... Pô, a primeira vez que eu vim... Eu descobri o que tinha que fazer. E aí você tem que zerar o jogo antes de 7 horas.
Só que legal que o último chefão do modo normal são umas três bruxas. E elas. Você tem 5 minutos pra derrotá-las. Você consegue um final diferente, o seu tempo acaba. E aí você morre. É os final ruim. Interessante que esse jogo aqui tem final ruim. Para o camarim. Agora a gente entra pro camarim aí do. Oh, parou essa bosta de enxadeira. A 12. Ah, minha querida 12. Como. Nossa, essa aqui, vamos dizer assim, das armas até a gente conseguir a Magnum. Ela é a melhor. Acho que a Magnum só perde para aquele canhão que ele tá carregando ali. Eu pego, não tem por que carregar essa arma. Nossa, ela eu usei pra matar quase tudo. Fita cassete a gente vai usar bem pra frente aí pra conseguir umas senhas. Aqui, ó, acho que desse computador que tá no camarim, a gente vai conseguir o. Aqui, ó, os cartões. Caso ocorra uma emergência na área do cassino, sistema de segurança do computador ativado. O computador foi projetado para selar automaticamente a área do cassino. Para anular o sistema de segurança, são necessários 3 cartões de identificação. Depois que os três forem usados, uma senha de uma letra cancelará o selo da área do cassino. Quando a vedação da área do cassino é abordada, a segurança é implementada automaticamente. Então, evacue rapidamente. Para o Museu do Horror da Lua Gritante. O Museu do Horror tá na segunda área do. A gente vai conseguir 5 cartões e vai ter que usar 3 para poder fazer a senha. Isso aqui vai liberar outra coisa. Bem-vindo à Lua Gritante. Ah, é aqui que a gente coloca, mas eu acho que a gente não tem os cartões necessários ainda. Eu tenho 3, precisa de 5. Ah, não, acho que a gente já tá com os cartões, olha só. Que eu não lembro qual deles que era. É pra formar gritante. Aí a gente só digita a última letra. Aí, ó. Aí a gente só coloca uma. Ah, então a gente já tava com os cartões, pô. Cara, eu fiz isso aqui muito mais rápido. Olha lá, ele liberou lá aquela. Lá aquele negócio lá de cima. Caramba, aí a gente já pode ir direto. Acho que eu vou só atravessar lá. Vou dar a volta e. Aqui tá o nosso. A gente não precisa deixar nada. Vamos ver se chegou alguma mensagem. Informação: guarda VIP. É lá como vai. Eu acho que é interessante ser guarda-costas, diretor de cinema. Você está no Hotel Cassino, certo? Terá que jogar um pouco para se refrescar. Tente esquecer Wesley. Mesmo que você se preocupe, ainda está vo não está voltando. Toma cuidado agora. Esqueci onde eu estava. Você não é o único guarda VIP. O outro VIP está recebendo um oficial local de Platalosa. Alguma detetive chamada Mira Switch. Ela deveria estar aqui. Mas na primeira jogada a gente só vê ela na abertura do jogo. Ela parece uma detetive problemática digna, e parece que a equipe SWAT vai fornecer seu backup. Enquanto isso, estou enviando foto deles. As fotos são de Mira e 2 membros da equipe SWAT. Quando isso acontecer, será uma cerimônia. Ah, ela aí, ó, ela nem aparece na primeira jogada. Ela manda quando a gente chega no. Eu acho que quando a gente tá pra sair, ou quando a gente. Ah, acho que é quando a gente tá pra sair, acho que não sei se é bem lá pra frente, ela manda uma mensagem falando pra gente se apressar que vai tudo explodir.
Julius Doors e o Nikolai. Check Gardner. Interessante, esse pessoalzinho aí não aparece na primeira jogada. Ah, então eu vou pra segunda área do jogo e aí eu... Se bem que eu acho que quando a gente estiver voltando agora pra ir pra lá, deve aparecer os morcegões gigantes. Ah, minha bela 12. Mas ela não é mais necessária. É, eu acho que aquela chiadeira vai estar na gravação, mas deixa quieto. Que é assim que é, ó. Sinceramente, eu fico mais preocupado quando não tem música. Nossa, a primeira vez que eu passei aqui eu rodei tanto e não... Ah, eu... Nossa, ela tá vendo, cara. Acho que isso aqui ainda pode levantar. Uma hora você anda, ele vem aqui, eles estão correndo. Outra hora você vem, eles estão agachados andando que nem macaco. E outra hora eles estão andando com as mãos nas costas. Agora interessante, fala que eles são vampiros, eles têm cara de vampiro realmente. Só que eles seriam como zumbis do jogo. Não, só pra não dizer que ele não faz coisa diferente. Mais pra frente é mais rápido a gente vir por aqui, porque vai estar tomado por monstros isso aqui. Acho que é a primeira vez, a gente tem que fazer antes de 7 horas. Eu fiz em 8. Mas eu salvei 90 pessoas, então... É como se eu tivesse... Como é que fala? E aí chegamos na segunda parte. Ah não, achei que aqui já era o Resident Evil. Só que a gente não tem mapa da área ainda. Tem dois elevadores, tem um caminho aqui. Eu não vou pegar o elevador, porque se a gente pegar o elevador começa uma cena. Só pegar o que. Ver os itens que tem ao redor. Aí cada elevador eles não. Ah, vamos pegar o mapa. Cada elevador leva para um canto. Eles não levam para o mesmo lugar. Mapa da lua gritante. Ah, esse aqui é uma bosta, cara. Eu queria o B derrubar eles mais rápido. Então tá aí o mapa. Chegamos na lua gritante. Deixa eu ver. Um elevador vai levar no caminho de baixo, o da esquerda, o da direita vai levar no caminho da direita em cima. A gente pode subir essa escada aqui, dar a volta e ele pro outro lado. Eu acho que é aqui onde a gente vai encontrar os lobisomens bombados. É interessante, eles são lobisomens, mas eles são lentos, eles são bombados, eles dão porrada. Mas é isso aí, meu povo, essa aí é o... A segunda jogatina aí do Countdown Vampires. Agora estamos em busca do final verdadeiro.
logo de início já tivemos coisa diferente. Encontramos o cara da SWAT, recebemos arquivo deles e da gente aí que é pra nos ajudar. Pessoas que nem apareceram na primeira vez que a gente jogou. Fizemos um caminho aí bem mais rápido pra Lua Gritante, agora que a gente meio que sabe o que tem que fazer. E eu acho que eu tinha... Eu, apesar de ter feito 8 horas, como eu salvei 90 pessoas, você... É, parece que ganha um minuto de desconto, ou seja, é como se eu tivesse feito em 6 horas e meia. Então pode ser que o meu save... É, desse pra jogar um modo especial. Mas pra não arriscar, pra não ter que jogar tudo de novo, que a gente já tá jogando tudo de novo. Aí eu peguei um save aí na internet e agora deu até pra ver que já deu coisa diferente. Tá, estamos com algumas armas com munição infinita aí. É a última arma do jogo, que eu vou usar bastante aí, porque mal deu pra gente usar lá no final. E é isso aí, meu povo. Próximo episódio, passamos aí pela Lua Gritante. Então até lá, tudo de bom e fui!